Fala galera, JN Televisio, Sopa Famoso aqui em mais uma pré-estreia de filme aqui em São Paulo. Hoje estamos aqui prestigiando Grande Sertão, que tem um elenco assim recheado com diversas personalidades: Luiz Miranda, Caio Blá, Eduardo Esteves e muito mais. Então galera, o filme vai estrear agora dia 6 de junho, vem todo mundo pro cinema e ó... Quer saber o que que o elenco falou aqui pra gente? É simples, se inscreve no canal, curte, comenta e compartilha e ative as notificações pra vocês não perderem nada, porque a JN Television tá em cada evento incrível. Então, ó, sigam aí JN Television UFC no Instagram, JN Television no YouTube, hein? Se inscreva no canal e vem conferir o que que o elenco falou aqui pra gente. Será que eu consegui entrevistar o melhor do mundo? Se liga aí e vem com a gente! Fala galera, seguimos aqui pré-estreia do filme Grande Sertão. O evento tá incrível e você que não veio perdeu a chance de conhecer essa... Você tá preparada porque eu vou falar de você aqui? Gente, não sei. Vamos ver. Uma das maiores atrizes do Brasil, do mundo e claro em breve de Marte, graças a Elon Musk, que vai querer levar a Luellen também pra gravar. Será que teremos um Marte Ataca em Marte dessa vez com a presença de Luellen? Olha que responsa que seria, né? Que loucura. Imagina essa cena, imagina. Imagina. Ela é maravilhosa. Catana, como é que tá sendo pra você fazer parte dessa noite tão especial pro cinema mundial? Eu tô maravilhada, é muito incrível poder fazer parte disso. Eu acho que esse filme é de fato mais um marco na história do cinema brasileiro e fazer parte disso, com essa personagem tão gostosa, trabalhar com gente que eu sempre admirei, eu tô muito feliz. Que maravilha! O que que a galera pode esperar da sua personagem no filme? Pode esperar muita alegria, pode esperar muita leveza e eu acho que para além disso tudo pode esperar muita compreensão. A Yorinha é uma personagem que compreende as pessoas e evita julgamentos. Eu acho isso muito bonito. Ela ama as pessoas do jeito que as pessoas são, independente de qualquer decisão que elas tomem. As pessoas são pessoas e merecem ser amadas. Eu acho que é muito bonito isso que a Yorinha tem. Com toda certeza. Para a gente finalizar, o filme é inspirado num grande clássico da literatura brasileira. Qual que é o peso que isso acaba trazendo para a nossa cultura? Porque é um livro que está virando filme agora, né? Pois é, eu acho que o que pode acontecer, e eu espero que aconteça, é que as pessoas mais jovens, etc., elas se interessem pelo livro. Porque eu acho que é isso que a arte faz, né? Que o audiovisual, quando pega um livro, é fazer esse chamamento, fazer com que as pessoas revejam as coisas que a gente tem no nosso país que são tão incríveis. Então eu espero de verdade que as pessoas vão assistir no cinema, que as pessoas também procurem o livro, para elas entenderem aí um pedacinho do nosso Brasil. Que maravilha, Gatona, quero te agradecer por essa entrevista incrível, parabenizar pelo trabalho, pela história, que Deus abençoe, o que precisar, a JN Televisão tá de portas abertas, viu? Muito, muito obrigada, obrigada. Galera, e vem pro cinema dia 6 de junho. Dia 6 de junho, Grande Sertão, em todos os cinemas, vem assistir a gente. Vem pro cinema e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas, valeu!